Você não. Olha um vídeo aqui, eu vou até Painel. Ó. Oh. Jangas! É isso. Ali tá o morro lá, o Everest, que a gente vai subir daqui a pouco no sertão da Bahia. O Everest, é. Ali é o Everest. Aqui temos nosso amigo Bruno, Zé Inocêncio, Alexandre. Aí é a elite do Montão Vai. Meu amigo Raul. Mais uma vez, uma entrevista com o nosso atleta de ponta. Vai ser preciso a gente treinar muito para subir a Gambeleira. Nossa amizade se fortalecerá à medida. Vem cá, meu técnico. Que o giro da bicicleta. José Inocêncio, técnico, meu amigo Raul, subirá à sua esquerda. Para controle da arritmia cardíaca e do giro do pedal. Eu, meu técnico, meu mecânico e minha turma de apoio subirá à minha direita para que não haja nenhum deslize, nenhum se corrompa durante a subida no caminhão de leite que passa. como é que fala? A tradicional ponga. A tradicional ponga Détimas. E o Gomes de Oliveira estará lá. Aí sua, é meu técnico aí, com ó. Com sua dignidade étnica e moral para que tudo seja corrido diante do exposto. E faça o exposto, tudo correrá bem, porque ai, nosso amigo Gomes de Oliveira estará já lá. Já tô me sentindo já perdido. Vamos direto lá pagar esse negócio, vai. Hã? Ah? A gente fazer aqui assim, ó. Quando passou os três aqui assim, né? Dobrando as curvinhas aqui de lá, só visão bonita demais, viu? Vem cá, deixa eu tirar uma foto de você aqui agora. Coitado de mim. Já perdi a aposta. Deixa de festar, hein, Raul? Você tá com a carta na mão, você tá me dando sugesta aí? Não tô dando sugesta não, já perdi. Vamos direto lá que eu vou pagar a aposta, vai. Deixa eu filmar você aqui. Tá filmando? Tá. Ô, Raul, você lá no dia da... Como é que você vai se comportar? Meu preparo vai ser uma... Comer duas bananas. Tem que fazer exame de sangue lá em cima, viu? É? Até o carro do Labo vai estar lá esperando nós dois. Sério? Então deixa eu explicar pro pessoal, que o pessoal não tá sabendo o que que tá acontecendo. Eu e esse camarada que tá me filmando, vamos subir uma serra. A Sim. serra tem 3 quilômetros, tá valendo uma moto. Vou falar que é uma moto, né? É um... E depois o jantar lá, o almoço lá no Los Pampas. No né? Los Pampas. Tem que pegar do pé da serra até o final. Quem chegar primeiro lá, só nós dois, ninguém vai participar. A trupe aí não vai participar, não. Quem chegar primeiro lá, ganha a aposta. E ele veio aqui hoje só para poder descobrir o que que eu tô fazendo de treinamento. Mas eu não sou besta, vou dando a migué nele, vou pedalando bem devagarzinho. É isso aí, então ele vale. Não saber quem sou eu. Vale. Deixa eu filmar um pouco esses caras aqui. O rapaz tá dando informação para nós ali, que daqui para lá parar é 30 quilômetros só de subida. E aí esse rapaz vai precisar do 5. Ó, já passou o tempo do zumbu, né? Pega nesse pano pra ver aqui como é que é. Aqui. Ele é fumador. Peraí que eu tô. Vai, tira a foto e nós vamos embora. Era 500 conto, né, moço? Aí nós foi pedalar, aí chega Enio com a bicicletinha já meio assim. Milhozinha, né? Sapatilha. Aí Enio parou, botou a bicicleta de cabeça pra baixo, lubrificou a corrente, falou assim: a gente gasta $2.000 para tirar meio quilo de uma bicicleta. Zé Inocêncio com R$50 botou 3 na bicicleta dele. Isso depois de 100 quilômetros, vai dar um trabalho para Zé trazer. Quando foi no outro dia, Zé chega com a bicicleta, já sem corrente, sem cadeado. Cheio de farolzinho, né? É. Cheio de gato. Comprei um, aí já melhorei, já botei um guidãozinho reto. Foi. Aí já trocou. Aí depois ele falou, Jean, eu vou ficar escutando esses caras conversar, que é para nós saber como é que é também. Porque eu vou te falar, para pegar esses caras é difícil. Dá para você deixar eu descansar um pouquinho? Não, agora não. Bora. Não, bom caramba, vamos descansar, pô.
Andar com elite é um problema, viu, é um querendo ir embora, o outro já vamos. Bora. É 11 horas? Tem que ir. Nós estamos dentro do Brasil, gente, calma. Tem que ir, tem que ir. Não tem jeito, agora não. Chegou ali no asfalto, vocês me desculpem, mas a máfia de borracha não me deixa pedalar com vocês, não. Vocês têm...